Muito bem, eu sou o Pablo, tenho 43 e sou o guitarrista do Questions. Puta, desde moleque, meu. Música é uma coisa que fez parte da minha vida desde criança, assim. Minha mãe ouvia muita música em casa, então vinil, ter aquele ritual de ouvir música e, né, e aí conheci de tudo, molequinho, assim, dos Beatles a MPB, um monte de coisa. Mas eu lembro que rock, assim, a primeira referência que eu tive é o AC/DC. Eu tocava no rádio, assim, tocava Jailbreak antes de eu ir pra escola. Aí, meu, sei lá, eu já vi que era por ali, assim. Então, desde moleque, isso aí devia ter uns, sei lá, uns 10, 11 anos de idade. Já gostei, assim, já queria ir atrás. É, então, meio, né, nessa época que eu cresci, assim, a informação era muito diferente, né? Era um esquema muito mais, menos fácil de você chegar no som, descobrir as bandas e tal. Então, meu, eu fiz mais ou menos o caminho de todo mundo aí, que é, sei lá, na escola você conhece, tem alguém mais velho, tem algum vizinho que te fala de algum disco, né? Na época você tinha, na galeria, ninguém tinha grana para comprar disco, mas o nego lá ia lá e gravava fitinha, e as fitinhas começavam, né, circulava por um monte de gente, você conhecia um monte de som assim, né? E aí me despertou, sei lá, do AC/DC, eu fui no rock em geral, né, da época, meu, quando eu era bem moleque, teve o primeiro Rock in Rio, que veio pro Brasil, meu, Iron Maiden, Ozzy, não sei o quê, foi aquele auê todo, e meio que já, dali eu já abracei, assim, falei, puta, né, eu gosto disso, quero saber mais disso aí. E logo depois, meu, já tinha, sei lá, do Iron, Judas, você cai, já apareceu pra mim o Slayer, o Exodus, meio logo, assim, né, toda a onda do thrash metal lá dos anos 80, meu, também pegou muito forte. E uma hora eu tinha, ouvia falar direto, mas nunca tinha visto Sepultura e o Ratos, né? Aí quando eu peguei o Beneath primeiro, ouvi o Beneath antes que os outros discos, e o Brasil, aí fodeu. Aí falei, puta, é isso, meu. Os caras, né, esse som, preciso saber mais e tal. E aí, né, do crossover, né, que a gente falava na época, aí eu descobri o hardcore e as bandas de Nova York principalmente, mas, meu, tudo ali do som que vinha do punk também. E aí eu falei, puta, agora, né, estragou, agora não sai mais desse rolê, né? Meu, a gente montou no colégio, tinha um negócio de tocar, fazer uma banda para tocar no festival do colégio, tinha isso. Então a gente fez uma banda totalmente despretensiosa que chamava More Beer, e que a intenção era chegar no final do ano e tocar lá o Sepultura no festival do colégio. E essa banda, com o tempo, aí eu conheci os caras. Essa banda eu montei, já era, né, os amigos do bairro ali. E já tinha o Duzinho, que é a batera do Questions, e o Fábio, irmão dele. E logo depois a gente também já conhecia, né, ele já conhecia o Edu, eu conheci o Edu. Então meio que o Morbeiro é meio que um pré-Questions adolescente, assim, meio isso. E que a gente, dessa ideia de tocar no colégio, acabou depois de um ano ou dois, o negócio foi ficando um pouquinho mais. A gente começou a fazer nossas próprias músicas e tal, então teve uma história, assim, durante alguns anos. A gente chegou a gravar fitinha demo tal, e durou, assim. Era uma banda que a gente começou a levar um pouco mais a sério, vamos dizer assim. Então, isso tudo é nos anos 90 ainda, né? Então, aí o Questions já é um pouco depois, no, quando o Morbier acabou, se eu não me engano, em 96, por aí. E a gente meio que deu uma desligada, assim, uma separada pelas circunstâncias da vida, de corre, de trampo e de, né, sei lá, a gente tava sem batera. Na época o Duzinho foi trabalhar no Japão, ele ficou vários anos, né, trabalhando lá de peão no Japão. E quando, sei lá, o Edu virou pra mim, acho que ainda era 98, 99, ele tem até um desenho, assim, foda. Ele falou, meu, a gente vai fazer outra banda, vai chamar Questions, e tá aqui o logo. Ele veio com um caderno, assim, um pedaço de papel, assim, ó, já desenhei, vai ser assim, é isso, não sei o quê.
Aí falei, pô, foda, né? Vamos aí e tal. Então a gente começou a ensaiar, acho que em 99, por aí. Mas a gente considera mesmo o começo da banda em 2000, que foi tipo, ó, meu, ensaio todo final de semana, ou toda hora que der, vamos começar a fazer música, vamos marcar uma gravação, fazer uma fitinha, né? Começar a levar a parada. Porque é isso que eu acho legal do Questions, a gente tinha uma ideia muito clara do que a gente queria fazer. De som, mais ou menos de letra, mais ou menos uma... Tudo que a gente acha legal que uma banda tem, que é tipo uma certa identidade também visual, ter já um logo, ter... Então a gente tinha, né, meio certo assim, ó, vamos nesse caminho aqui que é legal, é... E também tem isso, né, a gente tinha ficado alguns anos sem tocar. Então quando a gente começou com essa, a gente veio muito no pique, assim, a gente veio fazendo um monte de coisa uma atrás da outra. E meio que, sei lá, nesses tantos 18 anos aí, meio que é mais ou menos assim, assim, até hoje. Vamos lá, material gravado, vamos ver. A gente tem bastante coisa aí, vamos ver se eu não esqueço nada. A gente fez questão logo no começo da banda de fazer uma fita cassete, que foi, era uma demo com três músicas, que chama We Shall Overcome. É muito legal que esse ano agora, um selo europeu que só lança cassete, quis fazer um relançamento dessa fita. Então tem uma edição agora de 2018, né, em comemoração aos 18 anos da primeira, e tem uns bônus lá, tem umas músicas ao vivo também, e saiu uma fitinha. Essa é a primeira coisa. Aí um tempo depois tem um CD single, que é uma demo também, são poucas músicas e tal, mas já é em CD. E o primeiro disco é o Resista, que é 2004. Né? Então eu lembro isso, que ficou... A gente demorou uns 4 anos para ter o primeiro registro mesmo, né, de... São 12 músicas, acho, e a gente tinha tocado bastante, assim, meu. Nesse começo da banda a gente tocou em tudo que é... Todos os lugares, assim, que dava pra tocar em São Paulo, tudo que é periferia e tal, a gente é... Vem da periferia, então, meu, é importante tocar em tudo, sabe? Então, né, nesses primeiros anos a gente tava muito no pique, assim, de fazer todos os rolês. Aí, o segundo disco já é 2007, Fight For What You Believe. É um disco que pra gente é, meu, duas coisas foda assim, que tem o Igor Cavaleira e o Silvio, que são o Silvio Golfetti. São dois caras que a gente admira demais, assim, e convidar eles pra gravar com a gente e eles toparem e rolar foi uma coisa que marcou a vida, assim, demais. Aí, vamos lá, 2009, Rise Up, é o terceiro. Que, meu, uma época super legal também, é um disco que a gente, várias dessas músicas a gente gosta muito, toca até hoje. Em 2011 tem o Life's a Fight. Putz, aí já desde 2007 a gente já tinha ido pra Europa a primeira vez. Em 2009 a gente já foi pra Europa e também pra Rússia e pra vários países do leste ali que a gente queria muito. Aí esse 2011 eu acho que a gente tava chegando num som do Questions, assim, tava achando a sonoridade assim, mais, um pouco mais amadurecida. Acho que os primeiros discos talvez a gente tivesse ainda experimentando vários caminhos assim. O Life's a Fight pra mim é importante por causa disso. Em 2013 é o EP, que é o Push It Out. Minto, é o EP que chama Out of Society, que são só 4 músicas que saem em vinil 7 polegadas. Esse que tem música que também tem participação dos gringos, tem o cara do Terror e o cara do Strife, fizeram a música com a gente, gravaram aqui, a gente compôs a música aqui no ensaio, né, nos caras num rolê aqui no Brasil e também marcou bastante. E o último disco é o Push It Out of Society, que ele na verdade é a junção desse EP com mais algumas inéditas, que saiu em 2015. Então... Tem esses lançamentos. Tem outra coisa que é importante falar, que em 2001 a gente fez um documentário em vídeo que saiu em VHS na época, que é, né, o formato que hoje não existe mais, mas a gente quis fazer um retrato ali, um documentário da cena de São Paulo, ou pelo menos de uma parte da cena, de bandas que estavam rolando e fazendo. Então, meu, é legal porque tem entrevista com um monte de gente, desde o cara da Casa de Cultura de Santa Teresa até... Sei lá, tem uma menina que fazia camiseta, fotógrafo, gente que fazia o rolê, né, que, sei lá, selo, que lançava disco. Então tem, é um retrato bem legal da época, que a gente tem muito orgulho, assim, de ter feito esse corre, né,
porque a gente sempre via vídeo gringo de cena, de banda, falando das coisas, e não tinha um, né? Daqui do Brasil, de São Paulo, sei lá, da onde a gente vem. Então, se eu não esqueci nada, são esses registros. Tem alguns desses discos, tudo isso foi lançado no Brasil e tal. Alguns deles, de 2013 pra cá, foram lançados na Europa também. Então tem selo, tem alguns que tem versão em vinil e tal, e tem um vinil duplo colorido que é demais, enfim. Tem uns lançamentos lá também. Meu, é tudo, todas as nossas artes é o Edu. O Edu, nosso vocal. Acho que só o primeiro ou a segunda capa que não é, mas aí daí pra frente ele sempre desenhou, sempre curtiu, né? A ideia do o logo da banda é uma coisa que ele já desenhou e ele sempre fazia os personagens e tal. E no primeiro e segundo disco a gente ainda fez eram umas colagens e tal, que a gente fazia junto ali, meio eu mexendo ali no Photoshop, ele me dando ideia, como é que vamos fazer e tal. Aí já no Rise Up, que é o terceiro disco, ele falou, meu, não, eu pintei aqui um quadro, acho que, né, o que vocês acham e tal. E a gente, porra, meu, puta desenho, né, legal, tem uma linguagem, tem uma estrutura e tem a nossa cara, né. Ele meio que, o Edu deu a cara que o Questions tem, uma identidade que a gente gosta muito, é tudo o Edu que desenha, né. Ah, demais, meu, era um negócio que a gente sonhava mesmo, a gente não tem vergonha de falar isso não e não cansa de repetir também. Era, quando a gente montou o Questions era um objetivo, assim, era uma coisa clara, né? Meu, a gente tem que tocar em todos os lugares possíveis e a gente quer ir pra Europa. Com essa banda a gente acha que tem que conhecer lá e, né, tocar o máximo de lugares possível, assim. Então, demorou alguns anos pra gente conseguir, a primeira turnê foi em 2007. Aí também já foi, tipo, sei lá, quase 40 shows, assim, né, todo dia, assim, sem descanso, foi uma viagem enorme, assim. E a sensação é demais, porque a gente conheceu muita coisa, de vários, né, do circuito, desde o mais underground, super, meu, o squat dos punks ali, que, sei lá, nego não gosta nem que tire foto e, sabe, tem um esquema de viver completamente à parte da sociedade mesmo. Até tocar em casa de show, super profissional, meu, puta esquema foda, abrindo pro Scofiral no meio da Alemanha, num clube, sabe, mega profissional. Então a gente viu e viveu de tudo que é tipo, assim, tocamos, meu, em vários festivais também. Então a gente se sente muito bem, porque além da nossa realização de estar ali, a gente sempre teve uma resposta, assim. A galera curte, meu. Tem alguma coisa, acho, não sei, bandas do Brasil, ou o jeito que a gente se coloca ali, que a gente dá pra ver que é diferente da maioria das bandas. Muitas bandas na Europa têm um esquema de, ah, estou tocando ali e tal. Pra gente, meu, é o sonho da vida, sabe? Você vai com muito gás, assim, muito sangue no olho, e acho que a galera percebe isso, né? Então, Europa pra nós, e especialmente o leste, meu, tem a Rússia, a Ucrânia, a Hungria, a Romênia, a Bulgária, a gente foi em lugares que a galera não está acostumada também a ver tantos shows, não é? Não são tantas bandas que vão para lá, e ainda mais do Brasil. Então rolou com a gente uma energia muito foda, assim, da galera tá afim de ver, a gente tá afim de tocar, e os shows, viu, vários, assim, insanos, assim, muito legal. Tocamos com o Madball lá, a gente tocou com eles aqui, conheceu eles aqui primeiro, 2006, acho, o primeiro show. Aí por causa do lance do vídeo, quando eles voltaram, já tinha uma história, não, acho que é a primeira vez, já faz tempo, não lembro. Eles queriam fazer um clipe aqui, e, meu, aí eu junto com o Edu, com o Elinho, a gente, né, fez um corre pra levar, porque eles tinham, o Fred tinha essa coisa, ah, eu quero ir na favela, eu quero ver como é que é o gueto no Brasil, preciso conhecer e tal, e rolou, né, principalmente por causa do Elinho e do irmão dele. Eles cresceram aqui no João 23, aqui perto, que é um lugar que, infelizmente, ainda tem muita favela, tem coisa, desde que eu conheço lá, só aumentou, né, então, dos muitos anos que se passaram, falta, né, nossos ilustres governantes, sejam eles de qual estado, prefeitura, sei lá, assim, a estrutura
que muitas pessoas moram é muito precária ainda. Isso é triste, mas enfim, eu tô desviando. O assunto é Madball lá, os caras piraram no clipe, é um negócio, uma experiência que eles falam até hoje, assim, das vezes que sempre que encontrei depois, falaram, meu, aquele dia é uma das realizações foda da nossa vida, não só como banda, mas como pessoa, de ter tido contato, porque é isso, a gente foi dar rolê lá e já colou uma molecada, e já foi um clima muito legal, assim. E aí em outras, tocamos com algumas vezes com eles no Brasil e rolou de, né, na Europa também. Isso pra gente, meu, é inacreditável, assim, né? Os caras terem a gente conseguir esquematizar de entrar num show deles lá. Tipo, eles falam, ó, meu, vem abrir o nosso show, que aqui estamos aqui na Alemanha, não sei o quê. Então, dos produtores também abraçarem a coisa e isso é super legal, sabe? A gente se sentir respeitado e tratado como uma banda mesmo, assim, uma coisa que muitas vezes aqui não rola, né? Show mais marcante tem, meu, tem vários, cara. Tem vários, tem... Alguns dos festivais da Europa tem que falar, o Fluff, meu, animal, assim, a recepção. Esse ano passado, né, 2017, a gente tocou, os caras do Burn estavam lá. O Burn é uma banda de Nova York, meu, as pioneiras ali, uma banda que a gente respeita muito. Tem o Chaka, que é um cara, depois montou outra banda aqui, o Orange 9mm, que a gente também adora, que já é um som meio diferente e tal. E o mais legal disso é chegar lá e o cara fala, puta, Brasil, que legal, ah, eu vou ver o show de vocês, hein? E a gente, ah, mas será que ele vai ver? Aí não só o cara cola, como tem um público que tá muito afim, né? É um festival na República Tcheca, que é muito mais... O rolê principal é um rolê mais voltado pro Strayed, mais militante, tem uma coisa de... Tem várias palestras, várias coisas acontecendo, né? Além dos shows. Meu, muito foda, assim, o clima. E a gente tá tocando e tem maior energia da galera e tudo mais. Aí você olha pro lado e tá o cara ali, meu. Tá o Chaka e o outro guitarra ali. Os caras, meu, pirando no show e falando, porra, né? Então isso é um tipo de coisa que, meu, marca pra vida, assim. Sei lá, a primeira vez que abriu pro Agnostic, acho que foi no Rio em 2002. Aí você vê o Stigma lá, né? Que já era uma instituição, pá. Aí o cara vem e troca ideia, normal, como um de nós, e fala, porra, meu, a banda de vocês, e, puta, que foda, que legal, e incentivando mesmo, dando força. Então a gente, meu, a gente falou isso, é até engraçado, que várias entrevistas do Questions, se você pegar no começo, a gente fala, ó, nosso sonho é um dia tocar com Sepultura, com Ratos, Agnostic, Madball e Cafiral. Um dia a gente vai tocar com eles todos. E rolou. Tipo, rolou não só no Brasil, como lá. Na Europa também. Tocamos com o Agnostic lá, tocamos com o Madball lá, com o Cicofiral. É um negócio que, meu, te dá uma realização assim que, meu, não tem preço. Você não vai achar esse sentimento na vida em nenhum outro lugar, né? E, puta, e no Brasil tem um monte de show. Ah, da Europa eu não falei do outro festival, o Hyper, que também é sensacional, um festival na Bélgica, que a gente chegou uma madrugada antes, né, a gente ia tocar no sábado, sei lá, a gente chegou na sexta, 2 da manhã, o festival já tinha acabado, essas loucuras de turnê, viagem, e aí, ah, não sei o que não deu certo, o hotel, lá, blá, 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 eu falei, ó, aí tinha alguém da organização, falou, ó, mas se vocês quiserem dormir, dá pra dormir no camarim. A gente já demorou. Era o camarim do Cro-Mags. Então, tipo, sei lá, 2 horas, 3 horas antes, tava lá o Cro-Mags, que é, tipo, uma das bandas também que a gente adora, que a gente tocou com eles aqui no Brasil, que é, meu, referência principal ali do som que a gente faz e tal. Então, sei lá, meu, tem muito show. Nesses 18 anos o Questions tocou bastante, a gente gosta muito de tocar até hoje, tem a banda pra fazer show, é a principal coisa, e tem muito show, assim, no São Paulo mesmo tem vários, tem o nosso festival que a gente faz, o SPHC, tem várias edições que, meu, no Inferno, no Anadjai. O show do DVD que a gente gravou em 2016 é um show pra gente muito especial também, porque é, meio que resumiu, assim, até ali 16 anos de banda, tava, meu, praticamente todos os nossos amigos, pelo menos os mais chegados, os mais próximos, gente da antiga que a gente não via há mil anos, e, sabe, aquela coisa de todo mundo ali num clima legal, assim, de festa, de celebração, puta, marca demais, né? É foda. Então, o último disco é de 2015, né? A gente já tá...
entre nós a gente fala, pô, meu, tá, né, tá na hora, né? Então esse ano a nossa tem uma, né, uma coisa especial pra nós, que o primeiro de nós teve filho, né, o Duzinho é pai. Então a gente já tinha já decidido, ó, esse ano não vamos fazer viagem longa, não vamos pra Europa, vamos tentar focar, talvez até fazer um pouco menos de show, mas tentar focar em compor, né, em fazer coisa nova. E tá rolando, então esse ano a gente já tirou, sei lá, todo o tempo livre que a gente tem é pra ensaiar e compor. Tamo com um monte de esqueleto de música aí, já com data pra gravar, então tá meio que, é isso, a gente vai lá e põe um prazo pra que a coisa saia, né, pra não ficar enrolando eternamente. Então tem uma data aí pra gravar, tem um monte de música que a gente tá lapidando e acho que não sai esse ano, mas começo do ano que vem deve ter um disco novo com um monte de música inédita. E a grande novidade pra nós, pelo menos, é que a gente vai fazer em português. É uma decisão que a gente vinha pensando faz um tempo, desde o começo do Quest a gente escuta isso, porque é inglês e tal. E a gente sempre, meu, as referências nossas principais, querendo ou não, cantava em inglês. Tinha, lógico, a gente gosta de banda, sempre gostou das bandas em português, principalmente do punk ali, né, Inocentes, Olho Seco e o Ratos, claro. Mas pra gente soava natural em inglês e sempre foi assim e tal. E de uns anos pra cá, até porque o país entrou nessa, né, principalmente de 2013, 2014 pra cá, a situação do país virou, assim, tá indo muito pra trás. De uma coisa que a gente achava que já tinha superado X problemas, do tipo, isso aqui pode voltar a ser a ditadura. Isso é uma ameaça séria, assim, né? Qualquer opinião que você tenha a respeito do impeachment, pode dizer que o negócio tá funcionando bem, né? A gente acha, é golpe. E não rolou, assim, não tá rolando um mínimo de democracia que poderia, que deveria ter, né? Então a gente, várias gente que gosta da banda, amigos próximos, falou, porra, meu, tava na hora. E a gente quis fazer, a gente fez um som em português. E pra sentir como é que ia ficar e tal, e a gente curtiu. A gente falou, porra, sempre achou um desafio, ia ser muito difícil escrever em português, mas vamos tentar, vamos ver o que. E a gente fez um som e gostou. Então já que é assim, então vamos fazer o disco inteiro. Então né, esse processo agora que tá rolando é de compor músicas novas, todas em português. Meu, eu acho que tá legal, tá rolando. Tem muita banda, sempre teve, cara. Sempre teve. Banda sempre teve. O que rola, tem umas modas e tal. Tem às vezes um som que tá mais em evidência e todo mundo agora quer, né? Isso, sei lá, pra uns caras cabeça dura que nem a gente, meio tanto faz, assim, porque a gente vai fazer o som que a gente quer, que a gente acredita. Essa é a coisa principal pra mim, assim, pra nós, de ser uma parada totalmente independente, totalmente do it yourself, totalmente, meu, a gente faz a banda pra nós, primeiro. Fazer o som que a gente gosta, desde que a gente gosta. E é isso aí. E eu acho, assim, a gente tá, no geral, é um momento difícil, né, essa coisa toda da situação do país também piorou de grana pra todo mundo, então isso, né, diminui show, tem casa de, né, um monte de lugar que fechou, não tem mais inferno, o hangar não, só vai ter uma coisa ou outra, sei lá como vai ficar. Então, já por um lado já teve melhor, assim, de estrutura, mas por outro tem sempre banda correndo atrás, tá aí, tem outros lugares pra fazer, tem a Jai mesmo, que é onde a gente gravou o DVD, tem agora, por exemplo, a gente conseguiu fechar um esquema muito legal, que é tocar em várias casas de cultura. Então conseguiu achar uma brecha lá de um apoio de prefeitura de meu, fazer em Boemirim, casa de cultura de Santo Amaro, aí tem a casa do hip hop, tem um monte de coisa, sabe? Tem espaço e tem banda. Então acho que tem. Nunca foi fácil, nunca vai cair as coisas de mão beijada, mas tem uma galera fazendo e tem molecada interessada, assim. Então, é uma época difícil, como sempre foi, né? A gente escolheu tocar hardcore pesado no Brasil. Não é, nunca vai ser fácil, né? Sim, vamos lá, eu, né, confesso, já tinha visto, né, algumas entrevistas, eu sabia que vinha esse negócio das bandas, né? Eu fiquei pensando e tal.
Não, eu vou no básico, assim. Tem, né, teria 1 milhão de bands pra falar, e camaradas também que estão correndo aí e tal, mas... Né, eu vou na história. Pra mim, assim, o AC/DC é o negócio que abre a porta total. A partir disso eu me interesso, né? Comecei a me interessar por rock e aí vai. Vou falar o Ratos e o Sepultura, né? Lógico, Sepultura ali, principalmente do começo que eu acompanhei, eu tava no Dama Shock em, sei lá, em 89, com os caras abrindo pro Napalm Death, sabe? Aquilo, Sepultura e o Ratos ali era, né, junto com o Napalm também, mas eram os brasileiros fazendo uma parada muito foda no mesmo nível dos caras que eram, meu, uma banda foda do mundo, assim, de som rápido, extremo e tal. Então, Sepultura e Ratos, assim, escola da vida. Aí, outra parada que mudou, que firmou definitivamente pra nós, assim, o som que a gente queria fazer é o Sick of It All, né? Especialmente o Just Look Around ali, meu, os caras, é um, né, o que falava na época, é o crossover, é hardcore, mas soa meio metal, mas tem, né, o som é muito, muito intenso, muito forte, assim, muito poderoso, assim, então, e com letras de realidade, de consciência, de, né, de apontar os problemas, de questionar as coisas, então, ali também, foda, aí falei, e vou botar outra que é do coração também, que é Corrosion of Conformity, é uma banda das raríssimas, que começou ali punk e tal, é uma das pouquíssimas bandas que os caras mudaram o estilo completamente, virou outro som, outra coisa, mas mantém alguma coisa que é especial, assim, tipo, tem uma sonoridade ali, tem uma musicalidade foda, e Corrosion, do coração. E pra não dizer que não, é meio injustiça, mas há alguns amigos que eu tenho que lembrar. Tem Untrue Reason, Institution, aqui, Correria, São Paulo, camaradas e tal, Direction, Alacumarra e outras mil bandas que eu tô esquecendo, mas que queria mandar um salve porque, meu, também estão na luta e é isso aí.